O oceano guarda segredos que ninguém quer desenterrar. Lá embaixo, onde a luz não chega, algo interfere em tudo o que tentamos ver. É como se o mar soubesse que estamos olhando. Imagine o começo de tudo. A superfície é um espelho agitado, ondas que quebram sob o sol. Barcos deslizam devagar e mergulhadores preparam seus equipamentos com mãos firmes. O ar é salgado, cheio de promessas de aventura. Mas logo o mergulho começa. A água envolve o corpo como um abraço frio. A luz do dia ainda penetra, dançando em partículas de plâncton que flutuam como poeira dourada. Peixes coloridos nadam em cardumes, ignorando os intrusos. É bonito aqui, quase acolhedor. O som das bolhas subindo é ritmado, como uma respiração coletiva. Mas desça mais um pouco. A luz começa a enfraquecer. Os raios do sol se esticam, viram linhas finas de prata que mal tocam a pele. O azul claro dá lugar a um tom mais escuro, quase roxo. O frio aperta os ossos, lento e insistente. A pressão dos lados é como mãos invisíveis apertando o peito. Respiração fica mais pesada, cada inspiração um esforço. O silêncio cresce. Os sons da superfície somem, engolidos pela vastidão. Agora, só o eco distante de um motor ou o clique de um sonar. O mar parece maior, infinito. Algo muda aqui. Os peixes são diferentes, mais esguios, olhos grandes que brilham no pouquinho de luz que resta. Mais fundo ainda, a escuridão toma conta. É um negro absoluto, sem estrelas, sem lua. Lanternas de mergulho cortam a água como facas fracas, revelando apenas fragmentos. Corais se transformam em formas retorcidas, como ossos antigos. O frio é cortante, penetra na medula. A pressão esmaga, faz o ar soar forçado nos tanques. Silêncio total agora, quebrado só pelo batimento do coração nos ouvidos. O oceano não é mais um lugar. É um vazio vivo, hostil. Cada metro descido traz uma sensação de perda. O que era familiar vira estranho. Sombras se movem no canto do olho, mas quando se vira, nada. O mar observa de volta. Nessa descida, exploradores como nós tentam mapear o desconhecido. Se você gosta de mergulhar nesses mistérios comigo, inscreva-se no canal para não perder as próximas revelações. Agora, pense na Zona 66A. Ela fica além dos abismos comuns, onde o fundo do mar se esconde em camadas de escuridão. Equipamentos descem devagar, os cabos se estendendo como veias pulsantes. Câmeras piscam, sensores zumbem baixinho. Mas algo acontece lá embaixo. Um som surge primeiro. Não é o rugido de uma corrente ou o estalo de rochas se movendo. É um pulso baixo, irregular, como um coração enterrado. Vem de lugar nenhum e de todos os lados. Os monitores nos barcos acima captam interferências. Linhas tremem, imagens borram. Os mergulhadores param, lanternas varrendo o nada. O som ecoa nos capacetes, faz o peito vibrar. Olhe para a beleza disso tudo. Mesmo na profundidade, a vida. Criaturas luminescentes flutuam, traços de azul e verde que iluminam o breu. São como fantasmas dançantes, atraentes no escuro. Algas se curvam em formas delicadas, presas em correntes invisíveis. É hipnotizante, um mundo de luzes suaves em meio ao caos. Mas a ameaça está ali, misturada. Essas luzes piscam e somem, deixando buracos de silêncio. O som pulsa mais forte e as luzes recuam. O que brilha pode esconder presas afiadas. O vazio entre as formas vivas é mortal, um convite para o esquecimento. Beleza e perigo entrelaçados como algas em um cadáver. Os humanos são meros visitantes aqui. Nossos submarinos roncam ao descer, luzes artificiais lutando contra o negro. Sinais de rádio enfraquecem, viram estalos fracos na superfície. Um mergulhador solta o cabo, desce mais, mas o link falha. A voz dele some no comunicador, só estática resta. Registros voltam incompletos, fitas que param no meio de uma imagem borrada. Tentamos filmar, mas as lentes embaçam com umidade que não explica. É como se o mar rejeitasse nossa presença,
bloqueasse o que não quer ser visto, equipamentos voltam à tona danificados, cabos cortados sem motivo. Somos frágeis, pontos de luz em um oceano que engole mundos inteiros. A Zona 66A não deixa nada passar. O som continua, um sussurro que cresce no silêncio. Sombras se alongam além do alcance das luzes, formas que não combinam com nada conhecido. Movimentos distantes agitam a água, mas quando o sonar apita é vazio. Algo vive ali, ou talvez não. Os monitores bloqueiam. Imagens congelam em um frame de escuridão pura. Perguntas ficam no ar. Por que o mar esconde isso? O que pulsa no fundo, interferindo em tudo? E se o que bloqueia nossos olhos for pior do que imaginamos? O oceano não revela, ele espera. A escuridão da Zona 66A se fecha como uma cortina pesada. Imagine isso, os cabos dos submarinos se estendem mais, descendo para camadas onde o peso da água esmaga metal como papel. Cada metro a mais traz um frio que queima, um silêncio que sufoca. As luzes dos equipamentos piscam fracas, lutando contra o breu que engole tudo. Não há mais ecos de vida conhecida. Só o pulso baixo, aquele som irregular que vibra nos ossos. Ele não para, cresce devagar, como um sussurro que vira murmúrio. Pense nos mergulhadores agora. Eles flutuam em trajes grossos, máscaras embaçadas pelo suor e pela umidade. O comunicador crepita, mas as palavras saem truncadas. Tudo normal aqui embaixo, diz um, mas a voz some no meio. Na superfície, os operadores inclinam a cabeça, ajustam botões. Os monitores mostram linhas retas, depois tremem. Imagens de câmeras viram borrões cinza, como se algo as apagasse de dentro para fora. O sonar apita uma vez, duas e para. Vazio. Mas o som continua, ecoando nos capacetes como um batimento distante. Vivo. Desça com eles. A água é densa agora, quase sólida, pressionando os ombros para baixo. Lanternas varrem o nada, revelando pedaços de rocha irregular, formas que parecem cicatrizes no fundo. A beleza nisso, sim. Cristais de gelo flutuam como flocos de neve em um pesadelo, brilhando pálidos sob as luzes. Pequenas criaturas se movem, bioluminescentes, traçando linhas suaves no escuro. São como veias de luz, pulsando devagar, convidando o olhar. O mar aqui é um quadro vivo, cores frias dançando em um palco negro. Mas olhe mais perto, essas luzes tremem quando o pulso soa, recuam para as sombras, deixando buracos vazios. O que ilumina pode atrair, o que brilha pode morder. O mistério se aprofunda. Algo se move lá embaixo, além do alcance. Não é um peixe, não uma corrente. É uma sombra grande, alongada, que desliza devagar pelo canto da visão. Os mergulhadores viram as cabeças, lanternas cortando a água. Nada, só o rastro de bolhas finas subindo como um suspiro. O sonar não pega. Os monitores congelam em um frame estático, uma forma vaga, distorcida, como se o mar a dobrasse. Porque ela some. Porque o pulso acelera quando ela passa. As câmeras captam flashes, mas voltam pretas. Bloqueio total. Como se a Zona 66A soubesse que estamos filmando e dissesse não. Os humanos tentam forçar a entrada. Submarinos autônomos descem sozinhos, sensores zumbindo como abelhas cansadas. Eles levam microfones, gravadores, olhos mecânicos que não piscam. Mas o sinal falha no meio do caminho. Um drone volta à tona sozinho, com marcas de arranhões nos lados, como garras invisíveis. Dentro, as fitas mostram só estática, intercalada por aquele som. Baixo, irregular, agora mais ritmado. Os cientistas no barco analisam, mas as leituras param. Pressão normal, temperatura caindo, e então nada. Um mergulhador solta uma boia de sinal, mas ela não sobe. Fica lá, presa em um vórtice que não explica. Somos intrusos, pontos frágeis de metal e carne em um mundo que não nos quer. Sinta o contraste. A beleza chama. Imagine cardumes de criaturas minúsculas, olhos como estrelas, nadando em padrões que hipnotizam.
Elas brilham em tons de azul profundo, formando nuvens de luz que flutuam devagar. É paz, quase, um bálsamo no escuro eterno. Mas a ameaça rasteja por baixo. O pulso bate mais forte e as luzes se apagam uma a uma. Sombras se esticam, tocam as lanternas dos mergulhadores. Um toque frio, como dedos gelados na pele. O silêncio volta, mas carregado. O que era sereno vira armadilha. Vida e vazio se misturam e o perigo espreita no meio. Mais fundo, na zona 66A, os cabos estalam sob a pressão, fios internos se partindo como veias rompidas. Um operador na superfície segura o fone, esperando. Silêncio. Então, um chiado. Não é voz humana. É o som de novo, distorcido como se respondesse. Os monitores piscam uma vez, mostram uma imagem, uma forma escura, curvada, parada no fundo. Olhos, bocas, não dá para dizer. A tela apaga. Bloqueio completo. Os mergulhadores recuam, corações acelerados nos peitos. O ar nos tanques parece finito. Cada bolha uma contagem regressiva. Pense nisso. Algo interfere, não por acaso. É intencional, como um guarda que fecha as portas. A sombra se move de novo, mais perto agora. Agita a água em ondas suaves, frias. Os equipamentos tremem, luzes falham. Um mergulhador estende a mão, toca o vazio, sente um puxão, leve, mas real. O cabo se solta um pouco, depois para. Na superfície, alarmes soam baixinho. Recuperação de emergência. Mas o que eles trazem de volta? Peças quebradas, gravações cortadas. O pulso ecoa nos alto-falantes, um adeus irregular. A zona 66A guarda mais. O oceano desce ainda, camadas sobre camadas de segredo. O frio aperta, o silêncio esmaga. Beleza e ameaça dançam juntas, luzes que atraem para o abismo. Humanos observam de longe, telas vazias piscando acusações. O que bloqueia tudo isso? Porque o mar resiste, e se a sombra for só o começo? O pulso bate, esperando o próximo passo. A escuridão da zona 66A engole o que resta de esperança. Os cabos dos equipamentos se estendem como raízes finas, buscando solo que não existe. Cada descida leva a um frio mais profundo. Um peso que esmaga não só o metal, mas a própria vontade. As luzes piscam agora, fracas e irregulares, como velas em uma caverna sem fim. O pulso baixo continua, ecoando nos ossos um ritmo que não segue hora nenhuma conhecida. Ele não é constante. Acelera por um instante, depois some, deixando o silêncio mais pesado. Imagine os mergulhadores parados ali, flutuando em um limbo de água espessa. Seus trajes rangem sob a pressão, máscaras refletindo o breu como espelhos quebrados. Um deles ajusta a lanterna, varre o vazio devagar. O feixe corta a escuridão, revela partículas flutuando lentas, como cinzas de um fogo antigo. Há beleza nisso, sim. Um brilho sutil surge, de criaturas minúsculas que se acendem como vagalumes no inferno. Elas formam padrões suaves, círculos de luz azulada que giram devagar, convidando o olhar a se perder. É calmo, quase sereno, um respiro no caos do fundo. O mar pinta quadros vivos aqui, tons frios que dançam sem som. Um espetáculo particular para quem ousa descer. Mas o pulso volta, mais forte. As luzes tremem, apagam-se uma por uma. O que era belo vira armadilha. As criaturas recuam para as sombras, deixando trilhas de escuridão que se estendem como dedos. O silêncio que segue é carregado, um aviso sussurrado. Algo se move além, uma forma que roça o limite da visão. Não é rápida, desliza devagar, curvada, como uma silhueta distorcida pela água. Os mergulhadores congelam, corações batendo alto nos ouvidos. A lanterna a pega por um segundo, contornos irregulares, algo que pulsa junto com o som. Depois, nada. O feixe volta vazio, como se o mar tivesse engolido a imagem. Na superfície, os barcos balançam suaves, mas a tensão é palpável.
Operadores se inclinam sobre consoles, olhos fixos em telas que piscam. Os sinais descem, mas voltam fracos, cheios de ruído. Um monitor mostra o pulso como uma linha irregular, subindo e caindo sem motivo. Interferência de novo, murmura um, mas as vozes somem no ar salgado. Câmeras nos submarinos captam flashes, o brilho das criaturas, depois borrão. O som invade os alto-falantes, baixo e insistente, como um chamado que não entende. Equipamentos voltam danificados, sensores rachados, cabos com marcas que parecem queimaduras frias. Humanos tentam mapear, forçar o caminho, mas o mar bloqueia. É como se a Zona 66 a respirasse, expulsando os intrusos com gentileza mortal. Desça mais. A pressão agora é um abraço que sufoca, faz o ar nos tanques soar curto. O frio penetra os trajes, gela a pele como agulhas invisíveis. Silêncio absoluto, quebrado só pelo pulso que ecoa mais perto. Ele vibra na água, agita partículas finas que dançam como neve suja. Há um contraste cruel aqui. No meio do breu, surge uma clareira de luz. Algas luminescentes se curvam em arcos delicados, presas em correntes lentas. Elas brilham em verde pálido, formando um jardim subaquático, frágil e hipnotizante. Peixes esguios passam, olhos grandes refletindo o brilho, nadando em pares que parecem dança. É fascinante, um pedaço de vida teimosa no vazio. O mar oferece isso, um mimo antes do golpe, mas a ameaça rasteja por baixo. O pulso acelera e as algas tremem. Luzes piscam, enfraquecem, como se sugadas para o nada. A sombra volta, maior agora, deslizando ao longo do jardim. Ela toca as algas e elas murcham. Apagam-se em sequência. Um mergulhador estende o braço, lanterna tremendo na mão. O feixe a ilumina, uma massa escura e irregular, com veias que pulsam no ritmo do som. Não é animal, não é rocha, é algo outro que se contorce devagar, como se sentisse o olhar. O sonar apita uma vez, fraco, e para. Os monitores na superfície congelam na imagem, a forma parada, curvada, esperando. Depois, estática. Bloqueio total, como uma porta batendo. Os humanos persistem, frágeis como sempre. Um submarino novo desce, motor zumbindo baixo contra o silêncio. Ele carrega mais câmeras, microfones sensíveis que captam cada vibração. O cabo se desenrola, quilômetros de fio fino ligando ao mundo de cima. Na ponte do barco, uma equipe observa, respira suspensa. O sinal chega claro no começo. Imagens do jardim apagado, partículas flutuando no breu. O pulso soa nos gravadores, ritmado agora, como um coração acordado. Mas logo o link falha. A tela treme, mostra a sombra se movendo, mais perto do submarino. Um arranhão surge na lente, como unha em vidro. O drone para, flutua imóvel. Horas depois, o cabo é puxado de volta, vazio. O submarino não sobe. Só o som ecoa nos alto-falantes, distorcido como riso abafado. Sinta o vazio que cresce. Beleza e perigo se entrelaçam mais fundo, luzes que atraem para o escuro. As criaturas voltam, tímidas, traçando linhas fracas no breu, mas o pulso as persegue, apaga o brilho. A sombra paira, uma presença que não explica. Por que ela bloqueia? Por que os equipamentos param justamente quando se aproximam? Os mergulhadores recuam devagar, bolhas subindo como preces. Na superfície, análises mostram padrões no som, mas nada claro. É intencional, como um segredo guardado a ferros. A Zona 66A desce ainda mais, camadas de mistério sobre mistério. O frio esmaga, o silêncio observa. Humanos piscam em telas vazias, questionando o que viram. O pulso bate, paciente. A sombra espera, imóvel no fundo. E se o bloqueio for uma misericórdia? O mar esconde o que devora. A escuridão da Zona 66A se adensa como fumaça líquida, envolvendo tudo em um manto que sufoca a luz.
Os cabos dos equipamentos descem mais, finos e tensos, cortando camadas de água que pesam como montanhas. Cada descida traz um frio que corrói, um silêncio que esmaga os pensamentos. As lanternas agora mal perfuram o breu, revelando só borrões cinza, partículas flutuando como fantasmas exaustos. O pulso baixo persiste, ecoando nos peitos, um ritmo irregular que parece vivo, atento. Ele não some mais. Vibra constante, como um aviso que se alastra pela água densa. Pense nos mergulhadores ali embaixo, imóveis no vazio. Seus corpos flutuam pesados, trajes apertados pela pressão que não perdoa. Um ajusta o regulador, respira devagar. O som amplificado nos ouvidos. A máscara reflete o nada, um espelho opaco no escuro. Eles varrem as lanternas devagar, feixes fracos dançando sobre rochas irregulares, formas que se curvam como costelas quebradas. Há um instante de beleza nisso. No meio do breu, surge um brilho sutil. Criaturas filamentosas se estendem, longas e delicadas, tecendo teias de luz verde pálida. Elas pulsam suaves, como veias em uma folha translúcida, iluminando pedaços do fundo em tons etéreos. É hipnotizante, um jardim secreto no abismo, onde a vida teima em florescer contra o peso do mundo. O mar oferece isso aqui, um vislumbre de serenidade que acalma o coração acelerado. Mas o pulso responde mais próximo agora. Ele acelera por um segundo, faz as teias tremerem. As luzes piscam, enfraquecem, como se sugadas para o vazio. O que era belo se retrai, deixa buracos de sombra que se espalham devagar. A ameaça emerge devagar, misturada ao silêncio. Algo roça o limite do feixe de luz, uma sombra alongada, curvada, que desliza sem pressa. Não é uma forma clara. Contornos vagos como fumaça sólida na água, pulsando no mesmo ritmo do som. Os mergulhadores viram as cabeças, lanternas cortando o breu. Por um instante, ela para, como se o sentisse. Depois some, deixando só um rastro de água agitada, fria e lenta. O sonar fica mudo. Os monitores na superfície tremem uma vez, captam um eco distorcido e apagam. Na superfície, os barcos cortam ondas calmas, mas o ar é grosso de expectativa. Operadores se debruçam sobre painéis, dedos pairando sobre controles. Os cabos puxam sinais fracos, cheios de ruído que corrói as imagens. Um mostra o pulso como picos irregulares, subindo sem aviso. Mais uma falha, diz o líder baixinho, voz tensa no vento salgado. Câmeras nos drones captam o jardim se apagando, as teias se dissolvendo em escuridão. O som invade os fones baixo e insistente, como um sussurro que responde aos comandos. Equipamentos voltam à tona com marcas novas, arranhões profundos nos cascos, como garras que cortam metal sem esforço. Um microfone retorna rachado, gravando só o pulso, agora entrecortado por pausas que parecem respiração. Humanos forçam o avanço, enviam sondas menores, olhos mecânicos que mergulham sozinhas. Mas o link quebra no meio, telas viram estática pura. Somos observadores impotentes, fios finos ligando ao desconhecido que nos repele. Desça ainda mais fundo. A água é um peso vivo agora, pressionando os ombros como mãos invisíveis. O frio gela os dentes, faz o ar nos tanques soar rarefeito. Silêncio total, exceto pelo pulso, que ecoa nos capacetes como um tambor enterrado. Ele varia, acelera quando as lanternas se aproximam de algo. Há contraste cruel aqui. No breu opressivo, florescem formas luminescentes, conchas antigas que brilham em azul profundo, presas no fundo como joias esquecidas. Pequenos organismos se movem ao redor, traçando arcos suaves de luz, criando um mosaico vivo que pulsa devagar. É fascinante, um relicário de vida antiga no caos, onde o mar pinta com tons frios e calmos. Os mergulhadores param, atraídos, esquecendo por um momento o risco.
O brilho convida, acena como um farol no inferno, mas a ameaça se infiltra. O pulso bate mais forte, faz as conchas tremerem, luzes se apagam em cadeia, deixando o mosaico em ruínas. A sombra surge de novo, maior, deslizando pelo relicário. Ela toca as conchas e elas racham, o brilho morrendo em flashes fracos. Um mergulhador avança, lanterna estendida. O feixe a ilumina por um piscar. Massa escura, irregular, com protuberâncias que se movem como tentáculos lentos. Pulsa junto com o som, como se fosse o coração de tudo. Não é conhecido. Não é natural. O sonar apita fraco, registra uma forma vaga e para. Na superfície, os monitores congelam na imagem, a sombra parada, curvada, quase olhando de volta. Depois nada. Bloqueio absoluto, como se a zona 66A engolisse o registro antes que suba. Os humanos não desistem, frágeis, mas teimosos. Um novo submarino é lançado, casco reforçado zumbindo contra o silêncio. Ele carrega redes de sensores, gravadores que captam vibrações mínimas. O cabo se desenrola, quilômetros ligando ao barco acima. Na ponte, a equipe respira suspensa, olhos em telas que piscam. O sinal começa claro. O relicário apagado, partículas dançando no breu. O pulso soa ritmado, ecoando nos alto-falantes. Mas o drone treme, a sombra se aproxima na visão. Um impacto surdo, inaudível, mas sentido. A lente embaça, mostra contornos borrados da forma se contorcendo. O link falha, cabo partindo com um estalo distante. Horas de espera e só fragmentos voltam. Fitas com o som distorcido, como um grito abafado. O submarino some, engolido pelo fundo. Na análise, padrões emergem no pulso, mas nada faz sentido. É como se respondesse, bloqueasse com intenção. Sinta o vazio que se alastra. Beleza e perigo se fundem mais fundo, luzes que chamam para o abraço mortal. As formas voltam tímidas, tecendo brilhos fracos no escuro, mas o pulso as persegue, apaga o encanto, a sombra paira, uma presença que observa. Por que ela interfere? Por que os olhos mecânicos param no limiar? Os mergulhadores sobem devagar, bolhas traçando o pânico. Na superfície, relatórios se acumulam, vazios de respostas. O mar resiste, guarda o segredo com unhas frias. A zona 66A desce além, camadas de breu sobre breu. O frio devora, o silêncio julga. Humanos fitam telas mortas, sentindo o peso. O pulso ecoa, paciente. A sombra se move, um passo mais perto. E se o bloqueio esconder o inevitável? O oceano não avisa. Ele atrai. A escuridão da zona 66A se torna um véu impenetrável, sufocando qualquer resquício de luz que ouse descer. Os cabos dos equipamentos se estendem como nervos expostos, finos e trêmulos, mergulhando em águas que pesam como o fim do mundo. Cada camada a mais traz um frio que devora a alma, um silêncio que esmaga os ecos do coração. As lanternas agora são meros sussurros de brilho, cortando o breu em fatias curtas, revelando só fragmentos de um vazio que respira. O pulso baixo não cessa mais. Ele pulsa constante, irregular, ecoando na água como um segredo que se alastra, tocando tudo o que tenta se aproximar. Imagine os mergulhadores nesse abismo final, suspensos em um limbo de pressão esmagadora. Seus corpos flutuam inertes, trajes rangendo como ossos velhos sob o peso invisível. Um deles respira devagar, o regulador chiando fraco nos ouvidos, máscara embaçada pelo suor gelado que escorre. Eles varrem as lanternas com mãos lentas, feixes débeis, dançando sobre o fundo irregular. Formas que se curvam como veias secas na rocha. Há beleza nisso. Um último truque do mar. No coração do breu, florescem filamentos luminescentes, longos e etéreos, tecendo uma rede de luz azulada que pulsa suave. São como artérias vivas, iluminando o vazio em tons frios e calmos, criando um labirinto de brilho
que convida o olhar a se demorar. O oceano pinta aqui um quadro frágil, vida teimosa florescendo no caos, um sopro de serenidade que acalma o pavor crescente. Mas o pulso responde, mais intenso, vibrando na água como um chamado antigo. Ele acelera por um instante, faz os filamentos tremerem. As luzes piscam, enfraquecem, dissolvendo-se em sombras que se espalham devagar. O que era belo se retrai. Deixa fendas de escuridão que engolem o brilho. A ameaça surge sem pressa, entrelaçada ao silêncio carregado. Algo roça o alcance das lanternas, uma sombra vasta, curvada, que desliza como fumaça viva. Não tem forma definida, contornos fluidos, pulsando no ritmo do som, como se fosse o corpo dele mesmo. Os mergulhadores param, corações martelando nos peitos. Um feixe a toca por um segundo, massa escura, irregular, com extensões que se movem lentas, como raízes em busca de presa. Depois ela some, deixando só um rastro de água agitada, fria e densa. O sonar fica mudo. Os monitores na superfície captam um flash distorcido e apagam em estática pura. Acima, nos barcos que balançam na superfície agitada, a tensão corta o ar salgado como uma lâmina. Operadores se inclinam sobre consoles escuros, olhos vermelhos de noites sem fim, dedos pairando sobre botões gastos. Os cabos trazem sinais agonizantes, cheios de ruído que corrói as imagens como ácido. Um mostra o pulso como ondas caóticas, subindo sem aviso, invadindo os alto-falantes com um zumbido baixo. Câmeras nos drones captam o labirinto se desfazendo, filamentos se apagando em sequência. O som ecoa nos fones, insistente, como um sussurro que responde aos toques nos controles. Equipamentos voltam à tona mutilados, cascos amassados, sensores derretidos por um frio que não explica, cabos cortados limpos, como por dentes afiados. Um gravador retorna intacto, mas toca só o pulso, agora entremeado por pausas que soam como suspiros. Humanos enviam sondas finais, pequenas e ágeis, olhos mecânicos que mergulham sozinhas no breu. O link segura por minutos, mostra a sombra se movendo, mais perto, tocando o drone com um roçar invisível. Depois, quebra. Telas viram negro absoluto. Somos meros ecos aqui. Fios frágeis ligando ao abismo que nos ignora, nos repele com uma paciência cruel. Desça ao limite. A água é um manto sólido agora, pressionando os pulmões como um punho fechado. O frio corrói os ossos, faz o ar nos tanques virar névoa gelada, silêncio opressivo, rompido só pelo pulso, que ecoa nos capacetes como um tambor vivo, acelerando quando as lanternas se voltam para o nada. Há um contraste final, impiedoso. No breu que esmaga, surgem relicários de luz, cristais incrustados no fundo, brilhando em tons de prata profunda, como estrelas caídas no inferno. Organismos minúsculos orbitam ao redor, traçando espirais suaves de brilho, tecendo um véu luminoso que pulsa devagar. É cativante, um santuário de vida antiga no vazio, onde o mar sussurra promessas de mistério com cores frias e tranquilas. Os mergulhadores se aproximam, atraídos pelo encanto, esquecendo o risco por um fôlego. Mas a ameaça irrompe. O pulso bate furioso, faz os cristais vibrarem. Luzes se extinguem em cascata, deixando o santuário em ruínas escuras. A sombra emerge plena, deslizando pelo relicário como um predador acordado. Ela envolve os cristais e eles racham, o brilho morrendo em ecos fracos. Um mergulhador avança, lanterna tremendo. O feixe abanha, forma colossal, contorcida, com veias pulsantes que ecoam o som, como se fosse o pulso encarnado. Não é de carne ou pedra, é outro, vivo no escuro, se contorcendo devagar, sentindo o intruso. O sonar registra um contorno vago e cala. Na superfície, monitores congelam na visão, a sombra erguida, curvada, quase confrontando a lente. Depois, apagão total.
Bloqueio final, como se a Zona 66A devorasse o olhar antes que suba. Os humanos recuam, exaustos e partidos. Submarinos restantes são puxados, motores gemendo contra o peso. Cabos se enrolam devagar, trazendo só destroços. Lentes estilhaçadas, microfones mudos, fitas com o som distorcido. Agora, um rugido abafado que ecoa nos laboratórios. Na ponte, a equipe fica em silêncio, fitando telas vazias que piscam acusações. Análises revelam padrões no pulso, respostas aos sinais enviados, mas nada concreto. É deliberado, como um guardião que fecha os portais. Equipamentos perdidos somem para sempre, engolidos pelo fundo. Somos visitantes efêmeros, luzes piscantes em um oceano que engole segredos inteiros, nos deixando com perguntas que cortam como o frio. Sinta o abismo que se fecha, beleza e perigo se fundem no fim, brilhos que atraem para o eterno escuro. As formas voltam fracas, tecendo luzes tímidas no breu, mas o pulso as caça, apaga o feitiço. A sombra reina, uma presença que vigia. Por que ela bloqueia tudo? Por que os olhos param no umbral? Os mergulhadores emergem mudos, marcas no corpo como lembretes. Na superfície, relatórios se empilham, vazios de verdade. O mar resiste, guarda o enigma com garras geladas. A Zona 66A desce para além do imaginável, camadas de sombra sobre sombra. O frio consome, o silêncio devora. Humanos observam de longe, telas mortas ecoando o pulso. A sombra se agita, um convite sombrio. E se o bloqueio for o último ato de misericórdia, o oceano chama, ele espera você.